Volta para buscar e já lança para a área. Igor Bolt tentou a batida. Tava esperto o Léo. Com alguém do banco ali, tá na bronca, hein? Tá pedindo para se afastar, voltar para o banco. Do Goiânia ali. Cartão amarelo. Sinalizando aí. Hoje o Vila é terceiro, né? Ele pode ainda chegar em primeiro. Olha o Naninho, abrindo para o Alisson, invadiu a grande área, bateu para o gol! Passa à esquerda do Léo. Ali tem o Murilo, do lado dele o Sávio. Olha aí, jogada do Murilo e o Alisson. Posição ali do Murilo, levantou. O Gustavo 25, tenta o toque. Melhor para o Jefferson, carregou. Na frente, Lima, batida para o gol! Já girou e bateu. Sobra com o João Vitor. Toque no Bolt. E aí, um choque ali com o Lima. Ficou sentindo camisa 7 do Vila e o cartão amarelo sai. Vem bola para a grande área, vem ataque do Vila, vem Luciano Naninho, autorizado, levantou, sobe o Fernandão de cabeça. Gol! É do Vila! Fernandão, camisa número 9! E como eu tinha acabado de falar, o Vila ganhou 4 jogos no Oba. Como mandante só ganhou e sem caminho para ganhar mais um. Tentativa ali com o Fernandão. E aí ele deixou o pé no jogador do Goiânia, hein? Chama ali para o canto o Fernandão, tá sentindo lá o Guilherme. E ganha o cartão amarelo o Fernandão. Camisa número 9. Acabou de fazer o gol, toma o cartão amarelo. Olha aí o lance, ó. Tomou o seu terceiro cartão e está fora da próxima partida. E aí tenta o Vila. Tomou uma... 2. Uma rasteira ali do Gustavo 25, o Luciano Naninho. Bola na grande área do Goiânia. No segundo pau, sai lá o Léo. Fica com ela. Não dá rebote. Matheus Pivô em cima dele. Persiste o Índio. Invade a grande área. O toque atrás. 25. Gol! É do Goiânia! Gustavo 25! Engata. Uma terceira, uma quinta. Cai no gramado, tá marcada a falta. Vem o Naninho, levantamento na grande área. Segundo pau de cabeça, Quintero tira a defesa. E vai marcar pênalti. Não, marca falta de ataque do Vila Nova. Vem Alisson, levantamento na grande área. Podi de cabeça, pega o Léo. Olha o Fernandão de cabeça direto pra fora. Que levantamento primoroso. Vai pra cima. E vem lançamento pro Podia. Rápido, botou na frente. Cara a cara, é só bater. Pega o Léo. Chega a zaga. Tira a defesa do Goiânia. Fez o domínio. Abriu. Tentou o toque. Cai no gramado. Tá marcada a falta. Na chegada de ataque do Vila Nova. Era o Estevão. E aí pinta cartão amarelo pro Luan. Que entrou agora há pouco, o menino maluquinho. Correu o Estevão, cobrou direto pro alto, direto pra fora. Sobra ainda no Juan Christian. Fez o corte, vai bater pro gol. Pega a altura, longe da meta do Léo. Recuperou o Goiânia. Olha ali o Caio. Cai no gramado. E o Jefferson vai mostrar cartão aí, ó. Desce o Vila, vem Juan Christian. E na esquerda, 2 em cima dele. Recuperação do Jefferson. Olha aí a jogada do Christian. Mais uma vez para você. E parte das canetas aí. Olha o Vila Podia, batida pro gol. Soltou o Juan Christian. Gol! É do Vila! E aí, Evandro, também o Alisson toma cartão amarelo lá no meio.
na saída da bola lá. E um festival de cartão amarelo aí. Cartão vermelho agora. Vamos lá, Pedro Rabelo, Beatriz Mona. Termina o jogo.